Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago um vídeo bem legal. Eu sei que vocês gostam, um vídeo de Spa Day. Hoje é dia de lavar meu cabelo, ele tá bem oleoso, né? Eu lavo 3 vezes na semana só e faço cronograma capilar. E hoje eu vou fazer hidratação, tá? É a etapa de hidratação no meu cabelo. E eu já vou começar, eu tô aqui no Começou banheiro, agora. 8h15 da manhã, e eu já vou começar aqui lavando o meu rosto e tal. Vou mostrar para vocês aí tudinho que eu vou usar. Vou fazer uma umectação no meu cabelo hoje também com aquele leite de coco, aquele do mercado, sabe? Depois eu falo para vocês os benefícios de passar o leite de coco aí no cabelo, tá? Agora eu vou lavar meu rosto e daí quero fazer também minhas unhas. Vou trocar o esmalte aí com vocês também. Vou tomar meu café da manhã também, que eu não tomei ainda. E se você não me segue lá no Instagram, eu vou deixar passando aqui na tela para vocês, tá? O meu Instagram. E se você não é inscrito aqui no canal, já se inscreve para não perder os próximos vídeos. Primeiro eu vou aplicar aqui o leite de coco no cabelo, que tem que ficar 2 horinhas, tá? Tem que ficar 2 horas com o leite de coco no cabelo. E também já vou aplicar o tônico de alho que eu tô usando aí, tá? Para quem já conhece o canal aqui, tô fazendo um teste, tá? E tem que fazer um teste de 3 meses com aquele tônico da gota dourada, né? Que é o de alho. E é isso, gente. Vou começar aí minha rotina, tá? Eu vou começar aplicando essa água micelar. Ela é da Avon, aquela linha da Clairskin, não sei se é assim que se pronuncia. Essa água micelar, ela tem vitamina E na composição e extrato de germe de trigo. Combate as espinhas. Ele é refrescante, tá, gente? Uma espuminha de limpeza. Esse aqui é da Biore. Diz aqui que ele contém ingredientes de limpeza que remove o excesso de sebo, penetra nos poros para remover toda a sujeira e impurezas para uma limpeza mais profunda. Ele é bem gostosinho, tá? Ele é uma espuma de limpeza facial, parece assim que você está passando um veludinho, assim, sabe? Um tecido bem gostoso, assim, no rosto. E eu vou usar ele hoje, Ele é um tá? produto japonês, Tá? Tu encontra na Droga Raia, em algumas drogarias por aí, ou até mesmo na internet, tá? Tu encontra esse produto, ele não é muito barato, mas eu preciso usar ele, gente. Eu preciso usar ele para gastar ele, porque eu quero testar outros produtos, sabe? Ele é muito, muito, muito bom. Se você usa ou nunca usou, sabe? Ele é bem gostoso. Se você puder investir num produto assim, esse produto asiático, eles compensam bastante, sabe? Eles são muito bons, são bem É, gostosos, sabe? Ficou bem limpinha, bem macia, sabe? Aqui eu só guardo água micelar no banheiro e as espuminhas, gel de limpeza, essas coisas assim que eu uso para fazer a limpeza, né? Noturna, durante o dia, sabe? Então eu deixo já tudo aqui no banheiro, que para mim facilita, daí eu não preciso estar trazendo lá do quarto e trazendo pro banheiro e enfim, já fica tudo aqui no banheiro. Para quem viu aí recentemente meus vídeos, sabe que eu comprei umas pastas da Close-Up. Essa daqui é a de hortelã. Diz aqui que é uma nova fórmula, tripla proteção anti-cáries, dentes brancos e hálito fresco. E eu gostei dela, viu? Agora eu vou aplicar o tônico. Ele tem que ficar 2 horas no cabelo, tá? Esse aqui é o da gota dourada, o de alho. Ele tem extrato de babosa e de calêndula também na composição dele, que ajuda aí na caspa, no fortalecimento do cabelo, na oleosidade. E também diz que ajuda a crescer forte e saudável. Então, tô usando ele, já tô na metade. Acho que eu comprei mais um aí, numas comprinhas que eu fiz na Shopee, que vai chegar. Vou deixar o link da Shopee aqui embaixo para vocês comprar os produtinhos de vocês aí, tá? Os produtinhos que eu recomendo, enfim. Vocês gostam de fazer comprinhas assim como eu. Então, vai ali na descrição do vídeo aqui embaixo, tá? Tem uma setinha aqui embaixo aqui, ó. Aí você aperta ela, vai aparecer todas as informações do vídeo ali para vocês, tá bom? Inclusive o link ali para vocês entrar lá na Shopee e comprar uns produtinhos, tá bom? Vou aplicar ele aqui na minha raiz.
gente, tônico aplicado. E hoje eu quero fazer uma equitação com leite de coco. Não Hidrata sei e se você. nutre os fios do cabelo, tá? O leite de coco, ele é ótimo para hidratar e nutrir o cabelo. Isso porque ele é rico em óleos que são benéficos para os fios, ajudando a ficar macio e cheio de brilho. E além disso, o óleo de coco contém ácido láurico, que ajuda a limpar o cabelo e o couro cabeludo sem danificá-lo. Poderia também ter aplicado ele na raiz do meu cabelo, mas eu queria usar o tônico de alho ali, né, que eu já estou usando em cada lavagem aí e tal. Então, mas eu vou começar a fazer umas misturinhas aí, trazer aí pro canal para ver como que funciona aí nos cabelos, né? Eu gostei bastante aí dessa umectação, parece que deixou meu cabelo bem leve, macio e alinhado, sabe? Vou usar mais vezes, tentar fazer uma vez na semana essa umectação aí com leite de coco. Já tô aqui com a minha pancinha cheia e vou aproveitar enquanto o produto tá agindo no cabelo. Eu vou pintar minha unha com esse esmalte aqui, Lágrimas de Vênus da Risqué. Eu sou apaixonada nesse esmalte. Por muitos anos eu pintei minhas unhas do pé com ele, só com ele eu pintava. E hoje eu vou aplicar ele nas unhas das mãos, tá? E por cima eu vou aplicar esse é o Tokum Funk da Impala, que é um glitter holográfico muito bonito. E vou aplicar de novo. Tô em fase de teste aí, tô apaixonada nessas duas bases aqui da Colorama, tá? Minha unha não quebrou mais, não lascou mais. E quem acompanha aqui meu canal sabe que eu tô já há um tempo usando essa duplinha aqui, que é a Pro Crescimento e a Pro Vamos já Fortalecimento. fazer. Faz um tempo, ela rende bastante. Acho que já faz mais de mês aí que eu tô usando só essas duas bases aqui e minha unha tem crescido e ficado bem forte, tá, gente? Então, vou usar elas Que de extra novo, brilho. tá? Vou usar a cobertura blindada mais uma vez da Nath. Ela é bem boa, tá? Quero acabar logo com esse vidrinho. Já tô usando ela também, já faz um tempinho aí, tá, Vou gente? usar Vou usar ela de novo hoje aí na minha o esmaltação. óleo secante. Vou usar esse aqui da Maria Pomposa, que é o super secante. Tem 100% de desloxane na composição e é 15 free e é um produto vegano, Vou tá? usar. Usar ele de novo. O único probleminha dele é que ele veio com as sardinhas toda. Olha. Elas estão dançando, gente. Fazer o quê, né? Veio com defeito. De removedor é o meu da Pharmax, tá? Que eu uso só removedor sem acetona, tá? O meu é da Pharmax. Eu não tô com ele aqui perto de mim, eu só tô com o meu porta-acetona aqui, que eu já vou colocando ele aqui dentro. Já faz muito tempo que ele é o meu preferido aí de removedor, tá? Eu usava antes o da Beira Alta, mas o da Beira Alta ele deixava uns resquícios branco assim nas minhas unhas. E esse daqui não deixa. Vou usar ele, tá, gente? E como o vídeo de hoje não é de esmaltação, eu já vou pintar a unha aqui e já volto com ela pintada aí pra mostrar pra vocês pra ser mais rápido, pro vídeo também não ficar muito longo. E eu tenho outras coisas aí para fazer, então tem que ser mais rápido, tá? No meu rosto não vou aplicar nada por enquanto, tá? Eu quero aplicar depois essa máscara de pepino aqui com vocês, que vou testar ela. Eu comprei aí umas comprinhas recentes Uma também. Uma máscara de limpeza facial com pepino e aloe vera na Gente, composição. Aqui tá dizendo que tem que aplicar a máscara, deixar 20 minutos, remover a máscara quando ela estiver completamente seca. Tem que começar puxando ela da testa em direção ao queixo e enxaguar com água para eliminar os resíduos. Utilize uma, duas vezes por semana. Então eu vou aplicar essa máscara uns 20 minutos antes de entrar para o banho, que daí eu já removo e já lavo meu rosto de novo lá no banheiro, porque tem que enxaguar, tá? E eu não sabia, ela forma uma película na pele, tá? Eu vou testar ela hoje aí com vocês, vamos ver. Vou lá tirar essa esmaltação e já volto aí com a unha prontinha aí pra vocês, tá bom? Gente, já removi meu esmalte. Só lembrar que eu não removo minhas cutículas. Então, como eu já esfoliei minhas unhas essa semana e já tinha lixado, né, e tal,
Eu vou só aplicar esse sérum fortalecedor da Anitta antes da esmaltação. Eu esqueci de falar, tá? Ele tem óleo de coco na composição, tem óleo de tea tree. Então eu gosto de estar passando ele antes da esmaltação. Daí eu espero secar e aplico o esmalte, a base, enfim, tá bom? É, eu vou aplicar ele. Ah, e outra coisa também que eu queria falar com vocês é sobre o aplicativo do Cuponomia, tá? Eu achei bem legal. Eu uso o da Melius também, que eu já falei para vocês em vídeos anteriores. Mas o aplicativo do Cuponomia tá com bastante cashback e tem várias lojas. Acho que tem mais de 50 lojas lá. Eu vou deixar passando aqui do lado aqui para vocês ir dando uma olhada, tá? Eu fiz várias comprinhas essa semana aí. Usando o aplicativo do Cuponomia. Eu baixei o aplicativo no meu celular e cada vez que eu quero comprar, tipo, em alguma outra loja, em alguma loja que eu goste, tipo Droga Raia, Panvel, Amazon, eu entro por esse aplicativo do Cuponomia e procuro a loja que eu quero. Vou Lá. citar um só que eu comprei essa semana algumas vezes, que é o da Amazon. Eu entrei no Cuponomia, procurei a Amazon e tava com 8% de cashback. Então é bastante assim que volta, sabe? Às vezes você compra um produto lá de 20, R$ 21, 30, que for, e você ainda recebe 8% de cashback. É bem legal, tá? O aplicativo eu vou deixar aqui embaixo o link para você, se você tiver interesse de baixar também e aproveitar aí as promoções da Black Friday. É, Eu gosto de receber os cashback, gente. No aplicativo do Melius, eu tenho bastante cashback lá para retirar. Eu já posso até fazer uma nova comprinha, se eu quiser, né? Ele não tá liberado ainda o valor. E agora eu baixei esse da Cuponomia, achei bem legal, bem interessante e queria muito aí compartilhar com vocês. E já foi dada aí minha dica, então vou deixar aí na descrição aí para vocês o link para você tá baixando também e aproveitando aí as comprinhas assim como eu. Agora eu tá. vou aplicar aqui e tá bom? Aí eu já vou voltar aí com a minha unha esmaltada aí para vocês. Aqui tá todos os produtos que eu usei nas minhas unhas hoje, as bases e os esmaltes, enfim. E vou aplicar também esse óleo bifásico multifuncional da Impala para finalizar minhas unhas. Eu achei que ele hidrata bastante as cutículas, viu, gente? Ele tem um blend de óleos na composição e vitamina E. Eu gostei muito desse produto. E vou finalizar minhas unhas com ele. Eu ia fazer um vídeo separado de comprinhas aí para vocês, mas eu não resisto, eu tenho que mostrar para vocês aí assim desse jeito mesmo, aí produto no cabelo. Mas eu preciso mostrar para vocês as comprinhas que eu fiz aí nessa Black Friday, alguma coisa que chegou já. Esse daqui é da Amazon. Eu comprei alguma coisa lá na Amazon, tinha bastante coisa em promoção e olha, compensou bastante, sabe? E também comprei umas coisas na Droga Raia. E eu quero mostrar para vocês porque eu já quero usar hoje aqui um kit de shampoo e condicionador que eu recebi. Eu já quero usar hoje aqui um kitzinho aqui de cabelo que eu comprei da Tresemmé. E eu vou mostrar tudo para vocês agora e eu já quero usar alguma coisa aqui no banho de Mostrando hoje. para Tá? vocês aqui o da Amazon, que são três produtinhos. Acho que são três. É, são três produtos na Amazon que eu comprei. E se eu lembrar, eu vou deixar o preço aí na tela aí pra vocês, tá? Eu vou começar mostrando esse daqui, que é o... Olha só o tamanho desse neném. Esse daqui é o shampoo da Johnson. Ele é aquele neutro, tá? Ele tem 750 ml. Eu paguei R$ 21, gente. Sim, R$ 21 por esse produto na Amazon, tá? Então... Já baixa aí o Cuponomia aí no teu celular e já vai na Amazon, tem um cashback, tá bem legal e tá rolando bastante, muita coisa lá em promoção, tá? Eu comprei um desse daqui, o meu acabou, ele era de 200 ml, era o pequeno, e eu paguei o mesmo valor pelo pequeno. Então compensou bastante. Eu uso esse produto aqui para lavar o rosto, lavar meus pincel de maquiagem, escova de cabelo. Então compensou bastante, um produto que eu uso muito, tá? E também comprei na Amazon, tá? É dois shampoozinho detox. Eu tive que comprar dois, deu R$ 10, 10 e pouquinho os dois, tá?
Tive que comprar os dois porque eu não mandava um. Tem muita coisa lá na Amazon que você tem que acabar comprando dois para poder compensar, para eles poder te mandar. Mais um produto aqui que veio da Amazon também, tá? Acho que eu paguei R$ 26, 27. E aqui na minha cidade, no mercado, eu tava vendo essa semana, ele tá R$ 47,90. Eu comprei por metade do preço na Amazon. E é esse aqui que eu vou usar hoje, hein, gente? É uma máscara de hidratação da Tresemmé. Esse daqui, ele tem biotina e pantenol na composição. Ele veio bem lacradinho, ó. E paguei a metade do preço no aplicativo da Amazon, tá? E ainda ganhei cashback, né? Só pra lembrar. Esses aqui foram minhas comprinhas aí na Amazon, tá? Esse aqui eu comprei no mercado ontem, paguei R$ 11. Eu acho que eu paguei caro, mas eu queria muito usar esse produto aqui. Vou usar ele no banho hoje. O cheiro dele é maravilhoso. Ele é o sabonete líquido de orquídea negra. Tá, eu paguei R$ 11, eu acho que na internet tá mais barato, mas eu queria muito testar esse produto aqui. Ouvi muito falar aqui no YouTube, tá? E realmente ele tem um cheiro incrível e eu vou testar ele no banho hoje. Agora, vou mostrar para vocês o que tem nessa caixa. Achei que não veio bem embalado, a caixa veio parece meio estourada, sabe? Mas talvez seja por conta dos correios, né? Não sei. Vou começar mostrando, esse aqui é a comprinha que eu fiz na Droga Raia, também tinha cashback desconto. Vou começar mostrando esse daqui que é da 3CM também. É a mesma da máscara, ó. Opa. É a mesma da máscara. Esse aqui é o de hidratação profunda com biotina e pantenol na composição. Ouvi falar muito bem desse kit, então acabei comprando esse na Amazon e esse na Droga Raia. Compensou bastante pelo valor. Outro kit de shampoo e condicionador que eu comprei foi esse da Pantene. Tá meio amassadinho, tá, gente? Ó, esse daqui é o de colágeno. Tava bem louca pra testar. Esse aqui eu comprei a máscara também na Shopee. Vai chegar, não sei que dia que vai chegar. Demora um pouquinho, né, as comprinhas na Shopee. Esse aqui era um kit promocional. Veio o shampoo de 300 ml e o condicionador de 150. Esse aqui é da linha Colágeno Hidrata e Resgata. Esse aqui tava com uma promoção bombástica. Na minha cidade aqui tá custando uns R$ 30 cada pote desse aqui. Esse aqui eu acho que é lançamento da Dove, né? Textura Raízes. Na Droga Raia tava R$ 19,90 um pote e dois por R$ 9,90 cada um. 9,90. Eu vou botar o preço aí na tela para vocês. Tava compensando demais e o cheiro disso aqui é maravilhoso. Ele é indicado para cabelos ondulados, cacheados e crespos. Esse kit da Ox aqui também ouvi falar bastante aqui no YouTube e eu nunca tinha testado nada dessa marca, então resolvi logo comprar esse daqui para poder testar. Tem um cheirinho bem Se você já gostoso. testou isso aqui, deixa aí nos comentários, tua opinião, tua experiência com essa marca. Eu quero testar outros, tomara que esse daqui dê certo no meu cabelo. Lembrando, meu cabelo tá uns 90% natural, eu só tô com as pontinhas, ainda tem uma química nas pontinhas, mas tô tirando, tá, gente? Então, vamos ver, né, como que vai se adaptar esses produtos aí no cabelo, tá? Gente, aproveita, tá? Baixa mesmo lá o Cuponomia e aproveita as promoções se você tá procurando comprar algumas coisas. Aproveita os cashback que tá compensando bastante. Esse aqui comprei também para testar, de tanto ouvir falar aqui no YouTube. Tá bem famosinho aí na internet. É o recarga de queratina da Novex. Ouvi falar muito bem dessa máscara, então resolvi trazer ela aí para testar aqui no canal junto com vocês. Sabonete líquido detox da Monange, que eu ouvi falar muito, muito, muito também desse sabonete. Ele tem um cheiro. Ah, um cheiro maravilhoso esse sabonete. 10h30 agora, tá? Eu já vou indo lá pro banheiro tomar meu banho. Vou levar o kitzinho aqui da 3CM, que tá aqui, ó. Eu tava doida para testar ele, tá? Ó. Vou usar esse kit aqui hoje, kit de condicionador e shampoo da hidratação profunda da 3CM e a máscara da mesma linha, beleza? Esse aqui da Lux, que é de orquídea negra. Maravilhoso o cheiro disso aqui. Vamos lá então ficar cheirosa. Gente, eu esqueci de aplicar esse produtinho aqui do Avon. Eu vou aplicar ele aqui com vocês e ficar 20, mais 20 minutinhos aí, tá? Com esse produto agindo no Eu vou rosto. aplicar um tônico no rosto. Esse daqui é o da Faces, da Nides. Ele limpa, tonifica e refresca a pele, tá? Esse aqui ele tem alantoína na composição e despantenol. Vou aplicar ele, tá?
Isso aqui, deixa eu ver aqui o modo de uso dele. Aplique uma camada uniforme sobre o rosto limpo e seco. Ah, ele é um gelzinho, ó. Ui. Passar com a mão mesmo, tá? Ui, que geladinho. Ele vira uma cola. Evitar a área dos olhos, né? Passar bem aqui na região T, que é aqui, e aqui, e aqui, ó. Passar na testa. Ih, gente, quero ver remover isso aqui. Ixi. Ah, não tem um cheiro muito forte, não. Cheirinho agradável, tá? 2.000 anos depois. Gente, já tô aqui, já passou 20 minutos, não tô nem conseguindo falar direito. A máscara secou realmente, ficou bem brilhosa, vocês estão vendo, ó. Tá bem seca, já tá até saindo, ó. Mas ali pede para tirar da testa de cima para baixo, tá? Então vamos ver aqui como que é isso. Gostei da sensação, parece que deixou bem limpinha a pele, tá? E agora sim, tá? Vou lá tomar meu banho. Gente, já saí do banho, agora eu vou escolher uma roupa, porque eu vou no dentista tarde. E eu já escolhi o look que eu vou sair hoje. Vai ser esse shortinho, esse cintinho e a blusinha, tudo da Shein. Essa bolsinha também é da Shein. É uma bolsinha preta bem básica, ela é bem fofinha, só cabe carteira e celular. Tem um bolsinho externo para guardar uma outra coisa. E um óculos escuro, gente, nada demais, tá? Vou fazer também uma maquiagemzinha para vocês ver, bem básica. E é isso, gente. Já tô aqui, já coloquei a minha roupa. Deixa eu arrumar aqui, tá meio fora. Vou pentear meu cabelo com essa escova branca. Vou aplicar esse creme protetor aqui da Lola. Tá um solzão hoje lá fora, então vou aplicar ele, tá? A luz da ring light, gente, para vocês poderem ver. Eu vou aplicar esse desodorante aqui da Giovanna Baby, é o branquinho, tá? Esse aqui é o Blank Vanilla. Tô gostando de usar bastante, esse aqui já tá bem no finzinho. Eu gosto muito do cheiro deles. Esse de coco mesmo é o meu preferidinho aí de cheiro. Ele é maravilhoso e muito gostoso. Eu vou aplicar nas minhas pernas e nos meus braços, tá? E enfim, no meu corpo todo. Esse perfuminho aqui, ele é do Boticário. Esse aqui é o Linda. Gostoso, sabe? Não é aquele doce. Eu gosto de perfume doce, tá, gente? Mas ele não é tão doce. Esse daqui eu não sei decifrar muito o cheiro pra vocês. Mas ele é bem gostosinho. Vou passar esse creminho aqui da Nivea, da Soft, tá? Ele tem óleo de jojoba e vitamina E na composição. Ele deixa a pele bem sequinha. Tô gostando muito de usar ele, tá, gente? Vou usar aí meu filtro solar da UV Defender, da L'Oréal. Esse daqui ele contém ácido hialurônico na composição e a antioleosidade. Eu
uso bastante já esse produto aqui, já faz um tempinho, tá? Ele fica esbranquiçadinho, ó, mas é conforme você vai espalhando. Faz muito tempo que eu uso filtro solar, tá, gente? Eu não dispenso. Esse aqui, ó, na questão, no colo aqui, tá? Eu não exagero muito, não, é só um pinguinho. Devia ter passado antes, né, de pôr a blusa. Resto nas mãos, que as mãos também envelhecem bem rápido, né? Vou usar o meu preferidinho aqui da Colossal, da Maybelline, da máscara de cílios, tá? Só um hidratantezinho labial. Esse aqui é o da Nivea, esse aqui é o de melancia Shine. É o que eu tô usando ultimamente, sabe? Só esses hidratante labial da Nivea. Eu tenho quatro deles, eu acho ali. Então, gente, tô aqui, finalizei já meu cabelo, ele já tá sequinho, tá? Vou deixar uns takezinhos aí pra vocês, ó. Ó, já finalizei meu cabelo, já tá seco, ficou bem brilhoso, bem macio, tá? Já tô com a minha roupinha, tô toda de Shein, Shein, e tô me sentindo bem assim com essa roupinha, tá bem gostoso. Esse aqui é a camisetinha, tá bem gostosinha. Os acessórios também são tudo da Shein, colarzinho da Shein. Eu vou deixar depois na descrição, tá? O brinquinho também da Shein. E é isso, gente. Resolvi botar um cintinho aqui, achei que combinou. Vou deixar o link aí na descrição pra vocês verem, tá?